E recente? Três. 3, é? Sim. Beleza. Me deve Sim. 4 combos aí. É parceria? Hã? De Deus, só se Parceria. for. Eu sou da igreja. Sou do evangelho. Tem parceria não pra filho de Deus? É, fica 3.800. Não, é 3 combo, né? Ou é Ah. 4? 4 combo? Quatro.